Conte-nos a ruim primeiro. A notícia ruim é que na semana passada, por causa daquela coisa de vocês ficarem com as barrigas cheias e desmaiarem, a Pop, a professora de vocês, deixou um recado pra mim, pra vocês só comerem comida light. Oh, isso não é justo, é injustiça. Desculpem, mas o que exatamente podemos comer que seja light? Bom, aqui tem o carrinho cheio de coisas light. Temos peixes, biscoitos light, osso, vegetais, melancia e queijo. Light. Tudo light. Mas e quanto aos nossos lanches? Aí vem a notícia boa. Vai ficar tudo pra mim. É, isso não é justo! E então, estão gostando da comida? É, isso é um sinal de não. Vocês ainda não comeram nada. Estamos olhando pra essas coisas nojentas. Sem ofensa, vegetais. Ah, parece que essa coisa de comidas light não vai funcionar mesmo, né? A menos que eu coloque um docinho aí. Sabia que tem um doce escondido em cada um deles? Ah! Isso sempre funciona. Sexta-feira, ou seja, mini férias de verão. Ah, férias de verão. Oi, Charlie. Ah, oi, Pintinha. Ó? Essa é a minha amiga Pula Pula. Ah, prazer, eu sou Pintinha. Prazer. Então, alguma novidade? Sim, eu encontrei com a Leia pelo caminho e ela fez uma aposta. Que aposta? Comigo? Sim. Ela desafiou você para lutar numa competição. Mas... E você aceitou? Claro! Você já teve uma semana de treino. Então... Então o quê? Não estou preparado. Eu acho que está sim. Oh, como você pode ter tanta certeza disso? Você nem viu as minhas aulas. Eu estou péssimo. Ué, mas a recepcionista me disse que você estava ótimo. Sério? Sim. Mas, de qualquer forma, eu aceitei a competição e vai ser lá no domingo. Mas e quantas férias de verão, Charlie? As mini-férias. Ah, acho que não vou ter tempo para mini-férias de verão. Eu vou ter que treinar. É assim que se fala, espírito esportivo, você não vai perder. Porque se você perder, ela disse que vai espelhar pra todo mundo que você é um fracote. E você não é. O quê? Espelhar pra todo mundo que eu sou um fracote? Nada disso, isso não vai rolar. Eu vou vencer essa competição. Espírito! Eu vou conseguir. Acho que vai, Charlie. Mas... acho que você vai ter que treinar. Ai, também acho. Bom, mas não vai, pode ser na academia, porque a academia não fica aberta na sábado e domingo. Pode até ficar, mas o meu turno é só no meio da semana. É, o meu também. Então, vamos ver o que você pode fazer. Aí tá! Pronto. Vamos ver o que você pode fazer. Ei, Pintinha? Sim, meu nome. Quando vai ser o Charlie contra quem? Contra uma leoparda chamada Leia. Ela não gosta muito dele. Entendi.
Na verdade, vai ser o Charlie contra a Leopada Leia e mais dois amigos dela. Dois? Dois? Você ficou maluca? Não. Eu só aceitei a resposta. Ai, vou ter que treinar muito mais. Calma, Charlie, você vai conseguir. Agora, vou me mandar. Ai, isso já é exagero. Vamos fazer o seguinte. Eu vou te ajudar. Vamos fazer assim. Entendi. Vamos! Olá, pessoal. Bem-vindos à grande batalha de luta competição. Hoje com a Charlie e Leia. Vamos lá. Leia, entrem no campo. Você vai se afundar. Bom, você está errada. É nós vamos nos afundar. E minha assistente especial. Nós não vamos nos afundar! Aprendi essa com o médico. Muito bem, preparados? Já! Muchachos! Você vai perder. Nós somos treinadas, fortes e, é claro, lindas. Não, garotas? Vocês estão fritos. Vem com tudo. Yeah.
bem. Consegue levantar? Ai, sim. Está bem de verdade, né? Claro. Eu também. Você não acha que já perdeu? Não. E não.